boa noite para você que assiste mais um SerraCast. Boa noite, William Henrique. Boa noite, Léo. Boa noite a todos os nossos telespectadores. Ontem, infelizmente, não teve SerraCast, né? A gente teve um probleminha com o convidado, a gente super entende, essas coisas acontecem, essas negociações aí para entrevista às vezes dão errado, mas a gente tem certeza que vai dar tudo certo. A gente fica muito feliz de estar com vocês aqui nessa quinta-feira, bem diferente, né? Bem diferente. Geralmente o SerraCast estava sendo com bastante frio, agora a gente já está com um climinha mais agradável, quase um climinha de primavera, mas eu tenho certeza que o programa hoje vai ser super quente, porque os dois convidados são pessoas fantásticas e super talentosas aqui da cidade de Cordeiro, Léo. Quente o clima, mas ainda estamos no inverno, essa massa de ar quente chegou aí. A gente queria agradecer, aproveitar o ensejo para falar com todos os nossos patrocinadores. Muito obrigado ao Ferreira Lanches, hoje é dia deles. Queria agradecer demais ao Fornari, a Larissa, a todo mundo. Agradecer também ao Lelete, ao Boteco do Salgado, a Adonai, que sempre personaliza as canecas aqui para a gente no SerraCast. Queria agradecer também ao Machadinho e a Drife Açaí. Muito obrigado por acreditar nesse projeto. Lembrando a você de casa que você pode comentar. A gente vai ter hoje um bloco só de comentários e perguntas aqui. Então comente aí, fique à vontade. A gente vai fazer mais por meio pro final do programa. Além disso, você compartilha a live, por favor, rapaz. Dá aí o seu compartilhamento. Não custa nada e mais pessoas acompanham com a gente. Beleza? Júlio Henrique, vamos anunciar os nossos convidados? Ó, para primeiramente apresentá-los, né? Os convidados de hoje são aqueles que eternizam momentos. Né? Eternizam momentos, os dois. Tem aquele dom do clique. Sim. A sensibilidade do momento, né? Exato. E são cordeirenses. Sim. Então quem são nossos convidados, Léo? Hoje o SerraCast tem o prazer e a honra de receber dois fotógrafos excelentes, excepcionais da nossa cidade. E que vão além das câmeras, a gente vai descobrir isso hoje. Gabriel e Renata, sejam muito bem-vindos ao SerraCast. A gente que agradece, obrigado pelo convite. É, fico muito feliz de estar aqui com vocês. É, acompanho, né, a jornada. E é uma honra para a gente, né, Gabriel, poder falar um pouquinho do trabalho que a gente realiza aqui na cidade de Cordeiro. E sim, o mais importante e o legal disso tudo é que a gente valoriza a nossa cidade, né? A maioria dos nossos cliques são por aqui mesmo. É por aqui. Então a gente fica feliz porque a gente não precisa ir muito longe para encontrar a beleza. É só saber olhar e onde achar. Viu, diferente. A gente vai falar disso já que teve um episódio agora aqui na mesa. Exatamente. Boa noite, Gabriel. Boa noite. Tudo certo? Tudo certo. O episódio que eu me referi, o Gabriel acabou de ver uma joaninha aqui no meio da mesa. Para mim já era sinal de dar um peteleco. É, se fosse caixa perto da gente, era um peteleco certo. Nem saberia que era uma joaninha. A joaninha prata? Já vi joaninha prata? Pô? Não, geralmente joaninha pra mim é vermelho e preto. É vermelhinha, aquela porra, meteu uma joaninha prata aqui, o Gabriel já foi tirar foto em cima da mesa. Presságio de boa sorte. Júlio Henrique, quem faz a primeira pergunta hoje? Começa contigo. Começa comigo, então beleza. Renata, Gabriel, fiquem à vontade pra falar, são dois convidados, a dinâmica é de vocês. Pode ficar livre, não pode interromper o outro, pode falar, vocês estão em casa, beleza? Renata, Gabriel, quando surgiu a paixão pela fotografia? A gente já viu algumas fotos, vai mostrar algumas fotos também para a galera de casa, para todo mundo que está acompanhando também. Se você está acompanhando essa reprise, siga lá as nossas redes sociais. Se você está ao vivo com a gente, você vai ver daqui a pouquinho, beleza? E se está na reprise também, você vai ver daqui a pouquinho, porque está gravado. Então, Renato e Gabriel, quando surgiu aí essa paixão pela fotografia? Então, eu fotografo já tem uns 8 anos e foi assim, bem por acaso. Eu fui fazer uma viagem em família para São Paulo e falei assim, ah, pô, viajar e não levar uma câmera fica meio estranho, né? Vou comprar uma câmera. Só que ficou muito ruim as fotos. Caramba! Eu voltei de lá muito chateada com as fotos, eu falei assim, Renato, eu tenho que fazer um curso. Me matriculei e tô fotografando até hoje. Mentira, caramba. Tá de sacanagem. Que isso, cara. Eu simplesmente olhei e falei assim, cara, não é possível. E a câmera era boa, né? Eu sou Nikon. Gabriel é Nikon também? Nikon também. Pera aí, não, calma os aí. Canonzeiros que nos... Os canonzeiros que nos respeitem, mas nós somos Nikon. Isso aí é tipo... ali também. Não, que via Canon, pô. Ah, tá. É igual Todd Nescau. Eu pensei que era só Todd Nescau e, pô... Eu sou Xiaomi. Eu nem tiro foto, eu peço pra você tirar. É por aí. Então você pegou a Nikon lá,
Levou pra São Paulo. Não gostei do resultado das fotos. Eu falei, quando eu voltei, eu falei, não, eu tenho que aprender. Eu já tinha feito um investimento caro na câmera. Eu falei, agora Você já tinha comprado a câmera antes. Sem saber fotografar. Sem saber fotografar. Aí foi, não gostei da foto, falei, agora eu vou estudar. Vou estudar. Comecei a estudar. E assim, eu falei assim, pô, isso deve ser meio chato, né? Curso aqui em Cordeiro ou fora? Fui, eu fiz no Senac em Friburgo. Friburgo. Fiz no Senac em Friburgo. Na verdade, eu fiz vários cursos. Uhum. Em Friburgo, eu fiz 2 pelo Senac. E na online, eu fiz 40 cursos. Caramba. Que isso, Renato. E com você, Gabriel? Como é que foi o surgimento da fotografia na sua vida? Foi meio que por acaso. Assim, na família, assim, a gente sempre teve câmera, sempre teve o cuidado. Às vezes, ainda mais agora que entrou para a digital, a gente saía, sempre queria fotografar, levava a câmera. Aí eu fui gostando, fui pesquisando sobre o assunto. Aí eu falei assim, pô, então eu gosto de fotografar. A gente chegou a um ponto que a gente comprou uma dessas câmeras, era até uma Sony. Essas semi-profissional. Cybershot. Era novidade, aí eu... Aí eu falei, agora eu... Saboneteira, aquela pequenininha que a gente chama de saboneteira? Agora eu vou fotografar. Aí eu meti o pé e fui, vou fotografar. Saí clicando tudo que vi, até aprender. Aprendi assim meio que na marra, assim, vou aprender. Convidado pode fazer pergunta? Claro, pô. Qual é a ideia? Gabriel, você não fez curso então, não? Você não aprendeu nenhum sozinho? Nenhum curso. Por exemplo, não sei quem fotografa, eu conheço. Vou lá e sugo tudo aquela pessoa. Ah, não sei quem, aí... um vídeo, um tutorial, eu vou aprendendo. Eu vou aprendendo por assim, né? Pô, que legal que a internet já te permite, né, aprender bastante coisa, mas ele ia atrás da galera que fotografava pra pegar coisa. Com certeza. É top demais. Cara, estilo de fotografia. A gente sabe que vocês têm estilos totalmente diferentes. A Renata, o trabalho dela, eu vejo que é muito de ambiente, de ver de paisagens. E o Gabriel já fotografa mais animais, aquela fotografia mais focada mesmo. Mais focada. Como é que é o trabalho de vocês? Então, a fotografia, ela dá essa possibilidade pra gente de você fotografar coisas diferentes, né? São várias áreas de fotografia. Eu fotografo natureza, mas a fotografia de natureza que eu faço, ela é... Não, pode falar paisagem. Sem problemas. Mas o que eu mais fotografo, a gente chama de astrofotografia. Ah, tem muito céu, né? Que é muito céu, é céu, estrela. Acho que de um raio, não sei se foi no Iperge. Também. Cara, aquela foto tá incrível, incrível. A gente fotografa assim. Astrofotografia, o que você fotografa? Pôr do sol, nascer do sol, pôr da lua. Os corpos celestes, estrela, Via Láctea. Então é um ramo específico da fotografia. E geralmente a minha é noturna, né? Eu preciso de céu escuro, eu preciso de todo um ambiente para poder fotografar esse tipo de fotografia que eu faço, principalmente de estrela. Tem que ser céu escuro, tem que ser longe da cidade, geralmente de madrugada, não pode ter poluição luminosa, tem que ter um equipamento que permita fazer isso. Tem que ter tripé, lanterna, tem que ter um marido pra levar. Renato tá ali? Né? Tem que ter um marido pra levar. Pra levar, tem que subir um pouquinho de morro, é trabalhosa, é uma fotografia trabalhosa. E como é que você decide, tipo assim, eu quero fotografar isso? Você fica lá, vai ter um eclipse, eu vou fotografar? Como é que você isso, decide? Isso. Aí você tem que fazer o quê? Eu tenho um aplicativo no meu celular que eu tenho um calendário. Que dá chuva de meteoro. Hoje eu quero fotografar a chuva de meteoro. Então eu vou lá no meu aplicativo, vejo qual é a melhor data e o melhor local para fotografar. Dentro da cidade, entendeu? O nosso olho não consegue ver, mas a câmera com equipamento específico consegue ver constelações, é muito sinistro, cara. Maneiro. Então, e a minha fotografia, aproveitando o gancho dele, influi muito a velocidade, né, do clique. Então, assim, eu ainda tenho que prestar atenção nisso também. Você tem que clicar mais rápido do que... Mais lento. Mais lento? É igual aquela do Jurânia, não? Por isso que tem que ter no tripé, né? Porque senão ela... Senão borra. Então aquela que você dá um clique e fica... Espera, ninguém pode mexer. A gente foi tirar uma foto dessa lá no Jurânia, no dia que a gente foi de madrugada lá. O Juran é fera, né? Eu conheço o Juran. Conhece, né? O Juran? Eu conheço. Eu faço, além de ser presidente do Fotoclube aqui em Cordeiro,
Eu sou associado ao Fotoclube Nova Friburgo. Ah. E o Juran também é. Entendeu? Então a gente está sempre junto, assim, em contato. Em contato. Inclusive, hoje eu fotografo, acho fotografia por causa dele. Mentira. E de um outro fotógrafo que tem lá. Aí, ó, que loucura! Que loucura, que teia! Aí. Rapaz, o Jurante foi tirar uma, ele, na verdade, foi fazer uma matéria do Aventura Animal. Ah, é, do animal aí, ó. Foi fazer uma matéria do Aventura Animal. Teve que acordar muito cedo, a gente foi aproveitar pra pegar o nascer do sol ali no. Onde a gente tava, na rampa. Que é ali entre Cordeiro e Pantagalo. Ali na Pedreira? Isso, na Pedreira. A gente não sabe se é de Cordeiro ou se é de Pantagalo, mas entre os dois é ali. Nosso. É nosso. Fomos, o Jurão foi fotografar. E eu lembro que ele clicou, falou assim, ó, não pode mexer não, tem que ficar parado ali, ninguém pode passar na frente, 15 minutos. E, rapaz, que loucura. Mas ficou fera. O seu é no mesmo estilo. É o mesmo estilo. Mesmo estilo. Mesmo estilo, longa exposição. E se deu um clique lá, ficou 20 minutos, passou alguém na... Você tem que fazer tudo de novo. Ai, meu pode Deus. Acontecer, né? Você tem... O que, que acontece com a fotografia? Principalmente a que a gente faz de longa exposição. É... Se der alguma coisa errada, você tem que fazer de novo. E a gente faz, assim, é... umas 1000 fotos pra tirar. Caramba. Entendeu? Aqui. Você faz umas 1000 fotos pra tirar uma. Uhum. Então, assim, você passa horas fotografando e você aproveita aí... Nem todo mundo. Aliás, a gente tem que ser sincero. Fotógrafo que fala que aproveita todas as fotos. Mentira. É mentira. Impossível. Não, tem pessoal, tem gente até que aquece, né? Vai te dando uns cliquezinhos pra sim, aquecer. E tal. É sempre assim, né? As primeiras fotos nunca ficam legais. Sim. Depois que você entrou no clima ali, que você pegou, fez a leitura do ambiente, fez a leitura da luz, que você consegue ajustar tudo, aí vai, entendeu? Começa a fluir, né? Mas assim, você tem que fazer muitos cliques pra poder aproveitar. Um só. Ainda mais quando o fotógrafo é chato, assim, meio exigente, olha, é. Eu não gostei disso. O senhor não demanda pose, o senhor não demanda pose, o senhor é jamais ali com a questão da natureza, com o seu posicionamento mesmo. Você consegue resolver isso? Consigo. Você consegue resolver isso. Gabriel, e você? Como é que é no seu caso tirar foto dos animais? Por que, que você escolheu isso? Isso aí é doce. Esse eu acho que é complexo. Imagina, que tem animal, tem dia que você vai na mata lá que tu acha putz, a fauna inteira. Mas tem dia que você fica, caraca. Matéria, rapaz. A gente fez a floresta abandonada. Do passarinheiro. Rapaz, difícil de achar bicho, tá? Eu nem fui nesse dia. E eles botaram a caixinha pra poder atrair, né? Achei maneiro pra caramba a caixa de som, né? A caixa de som pra atrair os passarinhos. A gente conseguiu fazer uma matéria que ficou legal, mas tava com dificuldade pra achar naquele dia. É muito disso também do dia, né? Enquanto a Renata já tem o dia definido, que ela já sabe no calendário, o seu... O meu, às vezes, você consegue programar, de, assim... Ah, período, por exemplo, passarinho, período reprodutivo, período que tá seco, que tá chovendo, aí você tem uma... Tem mais passarinho, tem menos passarinho. Mas o meu, apesar de nós dois sermos, bem dizer assim, fotografias de natureza, o meu é basicamente o oposto do de Renata. Enquanto Renata fica um minuto pra fazer uma foto, eu tenho que fazer a foto em meio segundo. Caraca, o seu já é mais rápido, e né? E tem que pensar se tem luz, se não tem luz, se o bicho é colorido, se o bicho é preto. Eu, no caso ontem, fui tirar foto de um anu preto, tava uma luz, assim, um céu azul, um sol, eu falei, perfeito. Mas chegou em casa, que perfeito nada, um bicho preto. Não rolou. Mas você tem que pensar que deu. O bicho é preto, como você vai tirar foto de uma coisa escura, se vai ter sombra, se vai ter luz. E assim, no seu caso, a decisão é em meio segundo mesmo. A gente vai fazer essa matéria... Pousou um beija-flor aqui, tinha que tirar a foto. O beija-flor foi pro lado e, em questão de 5 segundos, já tinha mudado de posição. Cara, é uma doideira. Por que, que você escolheu esse segmento? Eu acho que foi tanto que eu. De tanto ir pro posto, pra mata, por andar ali, eu falei. Eu comecei a observar, eu falei, pô, tem muita coisa que ninguém vê. Todo Sim. mundo tá aqui todo dia, todo mundo corre todo dia ali, religiosamente, e não vê. Aí eu falei, vou ter que mostrar o que tem. Eu minutinho que eu andava ali no posto, numa voltinha na mata do posto. Não, tem passarinho, tem planta, tem não sei o que. Eu resolvi seguir por esse caminho. Agora, até pelo desafio, né? Eu acho que é uma coisa desafiadora. Uhum. Eu, igual a Renata falou, ela olhar no aplicativo e ver, tem um desafio de ir lá ver, de se vai dar certo, se vai ter... iluminação, como é que vai estar. Mas o meu é o desafio de eu ir fotografar, eu sei, pô, tá no período igual agora. Agora tá em alta até o BenTV. Tudo é BenTV agora. Ah, pô, o BenTV, peraí, deixa eu voltar o microfone aqui.
são rápidos. Vem te ver, era, velho. Aí tá, tudo quanto é lugar que você vai, tem vem te ver. Aí eu vou, pô, agora tá bom de fotografar. Aí eu vou, fotografo outra coisa completamente diferente, uma surpresa. O que me chama, o que me cativou mais também foi essa, a surpresa de eu ir fotografar um bicho. Igual, por exemplo, vou lá fotografar o pato, por exemplo, no Rio. Aí chega lá, tem outra coisa completamente diferente, uma outra situação completamente diferente. É, muito mais inesperado, né? Deixa eu te falar uma coisa, quem consegue fotografar um beija-flor tá de parabéns, tá? Porque ele bate a asa por segundo, acho que mais de 2 mil vezes. Loucura, assustador, eu vi o beija-flor. É, e outra coisa, tipo de beija-flor. Ah, vou te falar uma parada, tem coisa que você vai aprendendo na vida. Eu não sabia que tinha... Ah, pô, claro que você sabe que tem variedade de beija-flor, mas se eu te falar qual o beija-flor que vem na sua cabeça primeiro, você tem um estereótipo de beija-flor. Um neguinho, brincadeira. É o beija-flor, o neguinho, pô, faz bom de samba. Pô, o beija-flor, você vai ver aquele beija-flor, sei lá, aquele verdinho, verdinho. Pá. Isso, verdinho é o mais padrão. É o que vem na sua cabeça. Rapaz, no dia da matéria que a gente vai fazer... Surgiu uns. Beija-flor de cabeça vermelha, beija-flor com bico longo, beija-flor com asa dourada. Falei, rapaz, não é possível. É outro mundo. E na mata do posto. Na mata do posto. E cada vez que o som dele mudava, vi um tipo de beija-flor diferente. Eu ia até perguntar a você que tira foto de animais. É óbvio que o Birdwatch está em alta. Vocês focam bastante, né? O Birdwatch, por exemplo, acho que ontem teve um flagrante, né, de uma preguiça na mata do posto, que tipo, eu ainda não tive o prazer de ver uma preguiça na mata do posto, espero pelas minhas andanças lá. Você não viu meu filho caminhando ainda. Caraca! Que farpada! Como é que é o nome dele? Guilherme. Rapaz! Segura que o clima Guilherme, tá bom. Guilherme. Gostei, Renato. Você não prestou atenção em alguma situação. Tem uma rapaziada. Vou passar a observar. Mas tu já viu algum bicho diferente, assim, tipo, você tá até com a camisa da fauna da Mata Atlântica, que você fica lá na mata, deve ver bastante coisa, ainda mais que você tem um olhar apurado. Quais foram os animais, assim, fora os passarinhos mesmo, óbvio que esses aí a gente vai entrar até mais a fundo neles. Mas qual os animais que você viu, assim, de diferente, assim, na mata do posto? Na mata do posto eu vi foi... Rapaz... Tu já viu aquela onça lá? Que tem uma onça lá que... Não, tá maluco, pô. Não, mas não é aqui não, né? É na pedreira. É aqui não, né? É aqui mesmo, ali mesmo. É aqui, pô. Ali mesmo. Não fala isso não, rapazinho, não vai querer mais caminhar. É, agora acabou com o seu filho fazendo mais. Fala, no dia que... A gente tá falando do Jurão. Não, ver pôr do sol no cruzeiro agora é contar com a onça. A imagem da onça parda, aonde eles colocaram a câmera, é aqui. No dia, não é na parte da torre aqui não, é na outra parte, é que faz divisa com a pedreira. Mas ali tem diversos pontos de contato. Aonde foi quando a gente foi tirar aquela foto lá do Birdwatch. Naquela parte de trás ali, aquela ali é o ponto de contato das matas. É. A gente colocou, né, o Jurão e o Franco, a gente tava junto, eu e o Burulho, foi no dia da matéria. A câmera que pegou a onça parda foi a câmera que a gente ajudou a colocar. Então a gente foi naquele local e, por sorte, você vê como é que os caras entendem. Na entrevista, o Jurão ainda falou, ó, isso aqui, Léo, é área de felino, porque tem é meio morro, mas tem uma parte boa para eles andarem. Uhum. O felino gosta disso aqui. E não deu outra, né? Não, um mês depois eles pegaram lá, no mesmo local, pegaram a imagem. Então, uma coisa legal que a gente precisa ressaltar é que as pessoas acham que fotografia, você só pega a câmera e faz o clique, mas tem todo um estudo. Tudo um preparo, né, Renato? Tem todo um estudo. Mas, por exemplo, quem fotografa ave, igual o Gabriel, cara, ele precisa entender da ave, ele precisa entender os hábitos dela, aonde ela aparece, onde ela não vai aparecer. Então, assim, o tipo de canto, pelo tipo de canto, o Gabriel sabe qual ave que é. Não é só chegar lá e, vou fazer... Eu tentei fazer foto de ave, eu desisti. Eu fico 2 horas, 3 horas fazendo fotografia de estrela, mas eu não tenho paciência pra ficar lá esperando o bicho aparecer. O passarinho. Ele pousar. É. Então, assim, tem todo um estudo que a gente faz. Por exemplo, eu quando vou fotografar, eu tenho que ver se naquele dia... É, como que vai estar a poluição luminosa entendeu? Do céu, se vai ter nevoeiro, se vai ter... A gente faz todo um estudo antes. Sim, é toda uma prévia, né? Tem toda uma prévia. Eu tenho uma boa pergunta para te fazer sobre isso, só concluir o assunto do Gabriel. Eu percebi isso nessa matéria do Birdwatch. Por quê? Porque a gente saiu para gravar umas 9 da manhã, eu acho, tava frio. E à medida que o sol foi aparecendo, o Gabriel falou, tá muito frio, não tá legal os passarinhos não. Ele falou, mas se o sol sair, os passarinhos começam. Que loucura, que loucura.
Só pô, deu, os bichinhos. Que? Deu 5 minutos, negão. Só apareceu os passarinhos pra fora. Falei, pô, não é possível. Assim, pô, é assim. Falei, caraca. E a gente só sabe isso estudando. Estudando. É, isso aí, conhecimento mesmo. Não tinha noção nenhuma disso. Loucura, loucura. O que eu te perguntar, Renata, é essa parte prévia e tudo mais, com relação às fotos de raio, por exemplo, que é uma foto dificílima muito de fazer. Existe o risco. Você tá na tempestade pra tirar foto. A gente já viu fotos belíssimas de raio, principalmente na Nova Friburgo. Tem as colinas lá, acredito que isso possa interferir um pouco. Pode ajudar, né? E como é que é pra fazer foto de raio, assim, se proteger? Foto de raio, né? Aquela que eu fiz no IPERJ, eu fiz na varanda da minha casa. Sim. Mas assim, o raio ele é muito difícil de fotografar. Mas você tem que prestar atenção no seguinte. Não clarão no céu, daqui a pouco ele vai dar aquele estouro. Então você já tem que estar com o seu equipamento montado. Prestar atenção no clarão, disparar o timer do seu controle para poder fazer a foto. Sim. Então, assim, tem toda uma... É aquela coisa, deu sinal de chuva, vou correr para montar equipamento e fazer a foto. Só que aí você já tem que pensar, é longa exposição, quantos minutos eu vou gastar aqui? É, você já deixa seu equipamento quase que montado ali. Preparado. Já pensou que vai chover, já monta seu equipamento. E preste atenção em onde o raio está caindo, de quanto em quantos segundos ele está caindo, para você poder fazer a foto. Mas é muito complicado. É difícil. Tem que ter uma prática muito grande. Eu quase não faço foto de raio, porque assim, ainda preciso estudar muito mais sobre isso. Mas tudo você tem que estudar. Ah, está caindo de não sei quantos em quantos segundos. Uhum. Aí você tem que fazer uma leitura, tá? Esse clarão dele está durando quanto tempo? Qual é a velocidade da minha câmera que eu vou usar para buscar esse raio? Porque você não... Você vê só o clarão, você não vê o raio, né? Você vê, às vezes até vê, né? Uhum. Mas para a câmera registrar aquilo, tem todo um estudo por trás. Então, assim, você quer fotografar raio, você vai ter que prestar atenção no tempo. Você vai ter que ver, né, na meteorologia se está previsão de chuva, se não está. Tem alguns sites que te dizem onde o raio vai cair. Você prestar atenção na sua cidade, onde o raio costuma cair com frequência, onde não cai. Da minha varanda, eu consigo ver muito, porque aqui nessa torre do... Essa torre, inclusive, daquela foto que estava aqui, cai muito raio naquela direção daquela torre. Então, você já sabe que ali é um lugar que cai raio. Então, você já tem que ficar com isso tudo na sua cabeça. E é muito rápido. Você acha que... Qual foi a foto mais difícil que você já fez? É foto de raio mesmo? Ou tem outra, tipo assim, Não, eu acho que o raio é mais difícil do que da estrela. Raio é mais difícil. Porque a foto da Via Láctea, o que que acontece? Se o céu estiver limpo e você fizer as configurações da câmera, você passa a noite toda fotografando ela. O raio não. Daqui a pouco tá trovejando, mas daqui a pouco ele acaba. Então, assim, você tem que montar rápido, você tem que pensar rápido e tem que ter a sorte também dele cair exatamente naquele lugar pra onde você tá apontando. E virado pra onde você tá, né? Já tem isso. Gabriel, pra você, qual que foi a foto mais difícil que você acha que você já tirou? Ih, rapaz, eu acho que foi... Tentando lembrar aqui. Acho que foi beija-flor mesmo. Beija-flor voando. Eu acho uma dos cliques mais difíceis, porque... Tem até um lance de botar o flash pra poder congelar a asa. Aí dependendo... É, o detalhe é aquela batidinha da asa que dependendo, na fotografia, você não... Você tem que ajustar o flash de acordo com a luz. Aí se, por exemplo, eu tava fotografando lá em casa, aí eu podia ajustar tudo lá pro ambiente. Só que vinha um beija-flor preto e um beija-flor verde, azul brilhante. Aí um pra outro dá diferença. Um brilha. É. Dá diferença mesmo. O outro fica escuro. Foi um dos mais difíceis. Não é fácil, né? Mas da fauna, qual foi o animal assim, mais diferente que você viu lá na mata lá? Na mata, o mais diferente. Uso, né? Pode, um monte. Né? Acho que os mais diferentes, assim, os que mais me surpreendem ainda são os beija-flores. Mas os que mais me surpreendem, assim, o mais, acho que o mais difícil, deixa eu pensar. Eu acho que o mais inesperado foi o cardeal do Nordeste. Cardeal. Por causa do registro é na mata do posto, que ele... Apesar dele estar muito calmo, foi muito fácil de fotografar ele, muito boa luz, ele tipo, nem, assim, o pessoal pode de Friburgo, entrar. O pessoal que tira foto em Friburgo ficou tipo, não, como é que esse bicho tá aí em Cordeiro, como é que ele foi, tem asa, foi, pô. Foi parar aí, tipo, manso desse jeito. Né? Do Nordeste, né, cara? E eu acho que... Para aqui. E só pra completar, no, acho que foi mês passado, eu consegui um clique, que não tinha sido feito no estado do Rio de Janeiro ainda, do beija-flor dourado.
Aqui em Cordeiro? Aqui em Cordeiro. Caramba. Eu saí ali em casa, eu tava assim em casa de bobeira, no fim de semana, eu vou ali em cima rapidinho, que tá com sol, deve ter uns passarinhos ali. Aí eu tô fotografando, eu falei, não sei que beija-flor esse não. Eu dei uns cliques assim, meio sem pretensão nenhuma, quando cheguei em casa, que passarinho é esse? Não, é beija-flor dourado. É não sei o que, o pessoal, mandei pra grupos, né, de birdwatch, o pessoal, não, beija-flor dourado. Quando deu que é beija-flor dourado, todo mundo, não, beija-flor dourado, que é isso, não sei o que. Aí foi o primeiro registro fotográfico. Caraca. Que a gente costuma botar naquele site WikiAves. Gabriel, segura o beija-flor dourado ali, que chegou agora o Ferreira Lanche pra gente. Show. E a gente queria agradecer demais ao Fornalha, a toda a equipe. Como que o Léo consegue manter esse corpinho comendo desse jeito? Os caras são tão sem vergonha. Pera aí, Renato. Os caras estão sem vergonha. Já meteram o Léo Dias aqui, ó. Fornalha gosta, velho. Já meteu o Léo Dias aqui. Agora eu entendo por que ele passa horas correndo lá na vara do posto, né? É por causa disso aqui, tá? Ó, primo, meteu o primo aqui. Tá aqui pra vocês. Negócio de mata. Do obrigado, tá, Fornalha? Aqui. Obrigado. Tem uma mais aqui. Bruno, ele tá fazendo favor? O que eu ia falar é o seguinte, Renata. Eu mantenho esse corpo porque eu treino todo dia. E eu só como fora aqui, quarta e quinta e domingo. Ah, isso então, aí, assim, tem que dar exemplo, né? Eu vou tomar hoje coca, que essa semana eu tô tomando coca, semana passada eu tomei coca, mas eu não tomo refrigerante, eu tomo só Schweppes e eu seguro bastante na minha alimentação. Tá vendo como é que ele é, gente? Aí é falso, pra quem quer começar a fazer dieta, tem que ser 80-20. 80-20? 80% focado, 20% solto. Então, meu 20% é quarta e quinta aqui à noite. Quarta e quinta aqui à noite. Tem água no meu copo. Tem água? Você quer tomar? Pode fazer essa troca pra mim? Troca agora, segura aí. Vamos tacando fogo. Minha dieta, ó. Parei. Eu queria perguntar pra vocês, porque assim, é óbvio que agora a gente um pouco mais inserido nesse mundo da fotografia, conhecendo mais a galera. Obrigado. Tendo um grupo de pessoas assim organizado, né? Porque você até é presidente. Mas esse lance do celular, porque realmente a galera para comprar uma câmera profissional era muito complicado e hoje todo mundo tem acesso a uma câmera, mesmo que não seja profissional, através de um celular. Então, se não é para você ser profissional, de repente, com uma câmera digital, uma câmera de celular, você consegue pelo menos começar a fazer seus primeiros cliques. Então, qual que foi a importância dessa acessibilidade da galera, de todo mundo ter um celular para ainda divulgar e melhorar ainda mais esse lance da fotografia? Então, essa questão do celular, tem fotógrafo que é meio polêmico com isso, que fala que foto de celular não é vale. Fotografia, né? Não é fotografia. Tem aqueles que são adeptos. Eu acho que é o seguinte, a fotografia está muito no seu olhar. Uhum. E o celular hoje, ele tem muitos comandos que também tem numa câmera fotográfica. Então, uhum, eu não sou contrária. Mas eu acho muito bacana isso estar acessível hoje, porque eu vejo que é uma arte. Porque fotografia não é o seu equipamento. Fotografia é o seu olhar, é a sua sensibilidade, é a sua leitura daquela cena. Uhum. Então, assim, nem todo mundo, apesar que hoje tem celulares que são muito mais caros que uma câmera, né? Então, a gente não, sim. Mas nem todo mundo vai ter a oportunidade de ter um equipamento fotográfico que seja top das galáxias, né? Vamos dizer assim. Cara, mas tem um celular que te rende boas imagens. Eu sou totalmente favorável, eu faço algumas fotos no celular. Hoje em dia, esse tipo de fotografia que eu faço, astrofotografia, tem pessoas que fazem e fazem muito bem no celular. Pássaro, eu acho que não consegue, né, Gabriel? Pássaro, porque não tem muito mais dificuldade. Mas que consegue fazer no celular também. Sim. Eu acho que vai da sua sensibilidade. Por exemplo, você que toca, você que é músico? Aqui. Tentamos. Só eu que não toco nada. Então, você é músico. Você concorda que o cara, quando é bom, ele pode tocar num vamos dizer, o cara, quando é bom, tira som de qualquer coisa. Até de um tonante, não tira? O cara, quando é bom na fotografia, faz imagens fantásticas. Até do celular, ele fala. Faz imagens fantásticas no celular e tanto numa câmera. Hoje em dia tem essa democratização da mídia, né? É pra vocês comerem mesmo, sim, a gente já vai comer também, tá? É porque aqui a gente reveza, então enquanto um mastiga, o outro pergunta. Eu acho um negócio, eu acho que esse crescimento das mídias sociais, tipo o Instagram, agora o pessoal monta uma loja no Instagram. Monta, aí a pessoa até, se fosse, por exemplo, um tempo atrás,
pessoal, ah, vou precisar de foto pro meu trabalho que eu tô fazendo, pra minha loja. Tinha que ter alguém com câmera ou a pessoa investindo numa câmera. Agora você faz foto com celular, às vezes até, bem dizer, melhor visualmente pra rede social do que com uma câmera. Uma câmera demanda, você sabe, muitas funções, edições, e agora você pega o celular... Mais simples, né? Vai treinando o olhar, vai treinando a foto, uma hora você chega num resultado tão Léo, bom quanto... Assim, sempre tem uma polêmica, né? Tem pessoas que criam polêmica porque falam que foto celular não é considerado fotografia. Uhum. E tem pessoas que... Eu vou ser, assim, muito sincera com vocês. Até a fotografia digital, ela traz polêmica. Por quê? Porque ela tornou... porque tem muita gente hoje em dia que tem uma câmera e se acha fotógrafo. É? E não é bem assim. Por exemplo, quando eu fui para São Paulo, eu tinha uma câmera. Mas eu estava longe de ser um fotógrafo. Você tinha equipamento, né? Mas faltava o... Entendeu? Eu estava longe de ser uma fotógrafa, de ter o conhecimento que eu tenho hoje com 8 anos de estudo. Então, assim, a fotografia digital, ela também se tornou mais acessível a fotografia para muita gente. Só que nem todo mundo que tem uma câmera é fotógrafo, né? E não é porque a fotografia é de celular que o cara não é fotógrafo, entendeu? Então, assim, sempre vão ter aí algumas considerações, tanto da fotografia... Porque, assim, o analógico... Eu não sei fotografia analógica, não sei se o Gabriel já fez fotografia analógica. Mas é muito mais complicado do que a fotografia digital, cara. O processo de fazer a foto. A gente na fotografia digital, a gente olhou para a foto, não gostou, a gente deleta lá na hora. E quem tem filme, não. Quem tem filme, se é ele bravo. Perdeu aquele clique, ele perdeu. E não tem nem no analógico, não tem como você saber, você programou a foto. Ah, eu sei que tem que ser com essa exposição, com isso aqui, desse jeito. Bateu. Se deu alguma diferença, vai ficar com essa diferença. Vai ter ruim. Você pode fazer uma foto, botou essa configuração, perder alguns cliques, que é botar um pouco mais para baixo, um pouco mais para cima, para ajustar e rezar para dar certo. Ali na câmera, pelo menos, você vê no visor, você sabe, não. Tá muito branco, tá muito preto. Tá consigo muito ajustar na hora, né? Você ajusta na hora. O que vocês acham dessa aí de celular? Claro que tem essa polêmica, mas a gente consegue perceber, por exemplo, até nos próprios concursos de fotografia. É nítido que existe uma grande diferença para quem tira uma foto com o equipamento de vocês, é claro, do olhar também do fotógrafo, e de quem tira foto de um celular, mesmo que seja o celular top de linha. A gente consegue perceber a diferença. Sim. E no concurso de fotografia, uma foto de celular também é aceita, não é aceita, depende do concurso. É aceita. Aceita. Tem concursos hoje em dia que é só para fotografia mobile, né? Que a gente fala que é fotografia de celular. E tem concursos de fotografia que aceitam tanto de... Tem para fotografia só para analógica, tem para digital e analógica, tem para celular. Isso aí. Qual é a dificuldade com celular, às vezes? Quer ver? Posso pegar esse aqui para te mostrar? Pode. Você tem uma noção? Pega aí. Vamos imaginar que o sensor da nossa câmera seja mais ou menos desse tamanhozinho aqui. Um sensor de uma câmera. Sim. O de celular vai ser metade dessa tampinha aqui. Então, a qualidade do celular não é talvez tão boa quanto a qualidade de uma câmera. A tipo de sensor, tá? Porque o sensor da câmera vai ser assim, do celular vai ser um chipzinho vai de... Vai ser menor. Agora, Renato, vocês estão mais organizados. Os fotógrafos estão mais organizados. Cresceu muito também. Cresceu demais. Sim. E a gente até vê que consegue sair mais concursos, mais exposições. Você hoje é presidente aqui de Cordeiro. Como é que foi juntar essa galera que é uma fotografia para fazer... assim, um lugar onde a galera consiga se comunicar, dialogar, debater algumas coisas. Então, antes de você responder, Renata, lembrando a você aí de casa que você pode mandar o seu comentário, compartilha essa live, assim mais pessoas têm acesso. E também manda sua pergunta. A gente vai fazer um bloco de perguntas aqui no final e vai mostrar os trabalhos ainda da Renata e do Gabriel, beleza? Pode dar sequência. Quando você fala, eu mastigo, tá? Pode comer. Pode, se não for comer, vai esfriar. Não foi muito difícil juntar uma galera, não, né, Gabriel? O pessoal gosta muito de fotografia. Então, se você fala assim, ó, a gente tem um grupo organizado, quer fazer parte? Ou a pessoa, não, eu quero fazer parte, entro. Posso entrar? Pode. Assim, a nossa intenção com o Fotoclube foi realmente juntar a galera para que a gente pudesse compartilhar o conhecimento que a gente tem.
Né? Então, assim, a gente tem Gabriel, que faz observação de aves. Eu faço astrofotografia. Tem o Cláudio, que faz fotografia de moda. Tem Moisés, João, que trabalha com fotografia social. Tem o Cristiano, que trabalha com fotografia de gastronomia. Então, gastronomia assim, aqui em Cordeiro? Não sabia, fera. E faz moda também, muito bem. Tem gastronomia. Então, assim, a gente tem um pouquinho... Cada setorial da fotografia aí, cada ramo da fotografia, a gente tem um representante. Uhum. Então, assim, e a gente vai trocando ideia, entendeu? O que funciona aqui? Os conceitos de luz, de regulagem de câmera, é o básico para todo mundo. Né? Mas a dinâmica de fotografar que é um pouquinho diferente. Gabriel, por exemplo, eu fotografo longa exposição. Gabriel precisa de uma fotografia mais rápida. Quem fotografa moda já tem mais aquela coisa de pessoa parada, modelo, de pose, de dirigir a pessoa, né? Uhum. De criar quase que uma cena de, ali naquele ambiente. Então, assim, mas os conceitos básicos de fotografia é o mesmo para geral. Sim. E com esse fotoclube, vocês esperam fazer algumas exposições? Por exemplo, por que eu estou te perguntando isso? Sim. O artesanato, ele tem um espaço dentro da exposição de Cordeiro. Vocês acham que o fotoclube merece, de repente, um espaço? Então, a gente tinha o Expo Arte, né? A gente, onde está fazendo ali a vacinação, a gente tinha um espaço para a exposição. E a gente fez muita coisa fora da exposição. A gente fez muito workshop, a gente isso, fez muito... Isso, eu ia te perguntar, como é que anda o calendário do... Com a pandemia, a gente não pôde fazer muita, porque a gente precisava, para isso, a gente precisa de... Apesar que a gente pode adaptar isso pro digital, então. Mas o legal é estar todo mundo sentado com sua câmera, né? Conversando, trocando ideia. Como é que funciona, de repente, uma exposição de fotografia, assim? O pessoal, é igual um quadro, igual a exposição de quadro, de pintura, ou tem as suas diferenças? A galera explica as suas artes, cada um fica no seu... Exposição de fotografia... Eu confesso que arte eu conheço, agora a fotografia não... Então, você pode fazer um quadro, mas você pode fazer interativa também. Tem gente que faz em varal fotográfico. Tem gente que faz no meio da praça, tem gente que faz em totem, né? Em totem? Faz. Maneiro. Então, assim, tem gente que faz na internet, né? Faz os vídeos, né? Com as fotografias. Depende da sua proposta de trabalho. Agora, tem gente que põe lá o expositor, põe a foto como se fosse um quadro. Então, assim, vai depender da dinâmica que você quer. Do espaço que você tem. É mais livre. É mais livre. Você, por exemplo, tem vários festivais de fotografia. Tem o Festival de Fotografia em Tiradentes, tem o Festival de Fotografia em Amparo, que além das exposições, tem várias oficinas, vários workshops. Então, assim, é bem interativo. Tem saída fotográfica. Maneiro. Funciona isso tudo, né? Você pode fazer aqui. Gabriel, por exemplo, a gente fez, né, Gabriel, há dois anos atrás, uma saída fotográfica para levar a galera para fotografar aves. Caramba, isso deve ser muito legal. Entendeu? Maneiro, né? A gente fez aqui. A gente fez um workshop de fotografia de gastronomia. A gente fez no Centro Cultural. Teve um só de fotojornalismo. Caraca. A gente trouxe dois fotojornalistas do Rio de Janeiro para conversar com a gente. Que fera, cara. Teve de moda. A gente fez vários tudo eventos. Tudo organizado pelo próprio... E com o apoio da Secretaria de Cultura. Que fera. Que fera. Entendeu? Então, assim, não se resume só à exposição. Você pode fazer vários eventos. A gente tem essa troca de ideia com a galera da região, que, por exemplo, Cordeiro, a gente, no caso do Gabriel, a gente tem, óbvio que, um resquício de Mata Atlântica muito bacana, sim. Mas aqui do Madalena, Trajano, esses lugares, tem muito mais espaço, né? Sim. Território, até para você também, né? Porque lá tem muita coisa. E acredito que tenha muitos fotógrafos nessa região. Em Madalena, estava tendo um estudo de ser um dos pontos aqui da região para se praticar astrofotografia. Inclusive, estava para ser... A NASA estava para poder... Oh, a NASA? A NASA? Que isso, cara? Eu sempre soube que a NASA tinha que estudar o brasileiro, mas para mim era... Ali no Parque Estadual de Desengano tem uma área ali, é difícil acesso. Uhum. Já fiquei sabendo que já entrei em contato com o cara, é difícil acesso. Você vai ter umas 3, 4 horas de caminhada para você chegar na parte mais escura, mas assim, tá para ser fechado como um parque para observação de estrelas. Pra estrela? No dia que você for, você me fala. Tá. A gente vai e faz a matéria, já tá fechado. Rapaz, a gente gosta de entrar nesse buraco. Sabe por quê? A gente gosta muito desse conteúdo diferente. A gente gosta. O dia que a gente fez a matéria, a gente acordou 2h30 da manhã, foi, subiu a... Lá no Jurã, subiu, entrou na mata. Claro que a gente passou uns percalços ali, que a gente não tava tão preparado quanto teve.
Mas a gente gosta desse, dessa parte, a gente gosta mesmo. A dica pra vocês, o dia que vocês forem atrás de uma onça, tem certeza de levar mais uma pessoa. Por quê, gente? Que corra, que corra menos que você. Que pelo amor de Deus. Depois que a gente saiu da mata, eu falei assim, rapaz, eu corri o risco de tomar uma bocada de onça. Boleiro que corria mesmo. Ai, querido. Muito bom, né, Lombo? Mas a gente gosta. A gente gosta. Então, no dia que você for lá, sim, pode marcar. Que é a matéria certa, a gente se amarra em conteúdos diferentes. E tem um guarda-parque lá só pra isso, sim, pra te levar. Porque foi o que ele falou, Renata, não dá pra ir sozinho, porque tem que conhecer o parque. Uhum. Ali tem que conhecer, então tem que ir com guia. Mas assim, a gente só não foi ainda porque tava fechado, né? Tava fechado pra visitação por causa da pandemia. É, um dia que for. Eu vou conversar com ele. Só avisa a gente, tá? Fala que a TV vai junto. A gente vai mostrar esse detalhe, vai filmar as estrelas. Depois eu vou até te passar te passo até o contato dele. Esqueci o nome do rapaz, acho que é Fernando. Eu te passo o contato dele, porque tem muita coisa interessante lá. Que eles fazem de fotografia dentro do parque. Que fera. Acho fera demais. E essa pergunta que o Julian fez, ainda aproveitando em cima dela. A gente tem muita mata, mas como é que andam os fotógrafos regionais aqui? Você acha, por exemplo, que consegue setorizar? A Duas Barras tem mais gente desse estilo, Cantagalo tem mais gente desse estilo, ou não? É tudo muito democrático, porque a fotografia mutando muito. O que a gente mais vê aqui na nossa região é fotografia de eventos social, que a gente chama de fotografia social. Uhum. Por quê? Porque é a fotografia que dá um retorno financeiro. Então, assim, as pessoas trabalham com isso, fotografia de casamento, de aniversário, uhum, né, de gestante, as pessoas trabalham com esse tipo de fotografia. A fotografia que o Gabriel faz e a fotografia que eu faço é uma fotografia mais autoral, né? Não é uma fotografia que dá pra gente retorno financeiro, não dá, dá despesa, né, Gabriel? Dá despesa. É como se for, mas aí vem a pergunta, isso é um hobby de vocês? É um hobby. Ou vocês conseguem viver com essa profissão? Porque vocês são fotógrafos. Então, por exemplo, eu já tive... Mas você já tem, você no caso, Renato, você já tem a carreira de advogada. Sim. Já tem uma outra estrutura, o Gabriel é mais jovem. Você consegue, como é que vocês pensam nisso? Você pensa em viver realmente desse tipo de fotografia? É, se algum dia, se eu começar a dar algum retorno, se tiver alguma oportunidade, a ideia é... É essa. A ideia hoje, é essa. O que acontece hoje com o tipo de fotografia que a gente faz? A fotografia hoje, ela entrou muito no ambiente de decoração. Que fera, é verdade. Ela entrou muito no ambiente de decoração. Exatamente. Então, assim, você consegue sim viver de fotografia. Qual é a grande dificuldade? É que um quadro, vamos dizer assim, um quadro do tamanho dessa televisão aqui, numa fotografia fine art, para venda, é uns 2.000, 3.000 reais. Entendeu? Então, as pessoas não querem investir. Aqui no interior a gente não encontra pessoas com disposição para investir, entendeu? Fine art é o quê? Que eu não sei. Cara, é uma fotografia mais voltada para arte, artística. Ah, tá. Aí o papel onde você imprime a fotografia é um papel de algodão, alemão, cheio de especificações. É vem com selinho de autenticidade, tem toda... viram a fotografia, se torna realmente uma obra de arte. E realmente... Muda. Quem foi minha babá? Muda, foi minha babá. É, tá aqui. Olha, a gente chegou no momento das perguntas. Vamos lá. Roger Júlio, grande beijo pra Renata. Sou fã. Luiz Antônio Medeiros, famoso Zica. Vou contar um segredo. Eu fui babá da Renata. Foi. Verdade, pegou no colo. Pegou no colo. É Zica. Caraca, bateu a idade, hein, Zica. Entregou legal, hein? Foi. Irani Giron. Gabriel, na sua experiência fotográfica, sua grande paixão são os beija-flores? Eu, de início não era não, mas depois de um tempo passou a ser. É desafio, né? Que é o desafio de pegar eles na flor, no ar. Esse é o desafio. Gente, eu passei um dia, 3 horas tentando fotografar um beija-flor. Não deu certo. Meu Deus. Eu pergunto pra Renata, eu fui pra cima da laje, tava lá, tava na árvore em frente à minha casa. Aí eu tava com a lente que era grande, o buraco que eu podia dar um zoom. Cara, eu fiquei 3 horas lá, eu não aproveitei uma foto. Caramba. E eu já fui eu e o... Eu não aproveitei uma foto, cara. Eu joguei fora. O Bruno tá rindo de algum comentário ali, 100%. Com gente fotografar. Bota o comentário na tela que você tá rindo. Que pegou o beija-flor e eu não peguei. Tipo, eu não fotografei pra deixar o outro fotografar. Porque se eu olhar pra ele sai. Caraca. É o famoso pomo do Harry Potter. Oh, Roger olha o pombo. É, olha o pombo. É.
O Roger tá agradecendo o Gabriel e tá falando que a Renata é uma grandíssima profissional. Nilzete Martins, boa noite, minha filha. Ah, mãe, beijo. Tá aqui, tá acompanhando. Alessandro Consciente, secretário de Cultura. Amigos do SerraCast, boa noite. Boa noite mais especial para Renata e Gabriel, grandes fotógrafos, talentosos e com belos projetos culturais, ambos contemplados pela Lei Aldir Blanc. Verdade. Excelente noite. Como é que foi esse processo da Lei Aldir Blanc aí? Vocês mandaram qual projeto para lá para ser contemplado? Eu mandei um projeto de astrofotografia, né? O que é o projeto? Vai ser uma exposição física, virtual e várias palestras nos colégios da rede municipal falando sobre astrofotografia. Fera. A gente agora só está esperando essa questão da pandemia para poder movimentar esses eventos. Né? Porque presencial, né, vai ser aberto ao público, então tem que tomar esse cuidadinho ainda até as pessoas serem vacinadas. Mas é muito bacana ter escrito o projeto, porque o projeto ele já faz parte da nossa vida. Né? Independente do projeto, a gente já fazia esse tipo de arte, né? De quer sair para fotografar, sair juntos às vezes também. Da palestra em escola, da de repente palestra despertar em... esse Sim. talento. Né? Porque a fotografia, ela, na minha concepção, ela é uma arte. Sim. Ela é uma arte. Inclusive tem uma foto que eu mandei para ele, que eu tenho um quadro dela no meu escritório, né? Pode fazer propaganda. Tem uma foto dela no meu escritório que se... Onde fica o escritório? Na Jeep Salomão, você sala 506. Aqui, tá ali. E se você olhar, você não diz que é fotografia. Você acha que é alguma coisa que foi pintado. E Caraca. É foto. Caramba, aí. Entendeu? Antes de passar para as próximas perguntas. Rapidinho. Pode? Qual que foi o seu projeto? O meu projeto foi sobre os passarinhos da APA. Que eu, tipo, um. Qual APA? Do posto? Do posto. Tipo, como é que eu posso chamar? Tipo um, não é folder que fala não, mas tipo um mostruário das aves. Que tem ali? É tipo um catálogo. É um catálogo. É um catálogo. Tipo um, pra chamar, tipo um chamariz pras pessoas virem. Você ia registrar e catalogar. Virem pra, de acordo com os registros que eu tenho. A galera podia colocar de repente, aproveitar as fotos que ele já tira, por exemplo. Ali, eu não sei os passarinhos que tem lá dentro da mata. O projeto dele agora vai... De repente colocar ali na própria vai mata, saber. Tipo... Aqui você encontra... Aqui você encontra... A ideia do projeto é essa. Vamos fazer, vamos pensar isso. Verdade aí, mesmo. É verdade. A ideia do meu projeto é essa. A pessoa poder ver... Rapaz, sabe o que podia fazer? Saber o que meter tem. Uma parada dessa, sabe aonde? Lá no Cruzeiro. E agora tá gente pra caraca lá. Lógico. Maneiro aí. Tá vendo a secretaria aí. Depois o vai hype falar. Do lugar. Faz aí, aproveita pra aproveitar o hype. O Gabriel, por exemplo, o projeto do Gabriel é muito interessante porque é o que a gente tem na nossa cidade e não sabe. Exatamente. Né? É o que a gente tem, assim, é bacana isso, né? Se tivesse alguns painéis lá com as aves, com a identificação, com o nome científico, falando sobre... Tipo, aqui você encontra... Secretário de Meio Ambiente, se liga na dica. Turismo, Meio Ambiente e Cultura. Ó, vocês pegam a foto, dá a especificação técnica da parte ambiental e faz o troço ficar turisticamente... Secretaria Bonito. De Educação também, né? Porque você pode dar um catálogozinho desse pros alunos entenderem na aula de biologia. Olha lá, os caras estão fazendo mutirão direto. Já faz o mutirão e faz isso aí também. Tá aí. Tá lançado não, o desafio. Não pode mutirão. Não pode mutirão. Não pode mutirão. Agora não pode mutirão, não. Tá em bandeira vermelha. Mutirão não pode. Mutirão online, online. Mutirão online, Mutirão online. Mas Gabriel também tem um projeto de um livro, não tem? Isso. O que me motivou, o que foi o ponto de ideia pro projeto da Lei Aldir Blanc foi o livro que eu, quando começou o negócio da Lei, eu tava com a ideia de produzir um livro e agora, graças a Deus, já tá, finalmente. Tá quase saindo. Aí, cara, que legal, que bom. Cara. Vamos falar do livro já, que a Fabiana mandou uma pergunta assim. O que você vai falar, Julio Henrique? Não, pode lançar. Pode seguir? Da Fabiana, depois seguir? Eu lançar. Então vamos lá, ó. A Irani antes pergunta, o que é fundamental na sensibilidade de um bom fotógrafo? Eu acredito que o olhar. O olhar? E você, Gabriel? Acho que eu não tem como, acho que é o olhar. Acho que é o essencial. Tipo, ver uma joaninha em cima da mesa. Isso, você vê uma joaninha em cima da mesa assim e fala assim, caramba, isso aqui dá uma boa foto, né? Que loucura. É. Foto demais. E o que a gente, às vezes eu brinco, que eu já saio, eu já vou olhando pros lugares, já olho fotograficamente, já olho assim, pô, aqui tem um negócio, tem um ângulo, bate uma luz. Tem uma parede assim, tem um... Já vai... Que legal, cara. Já enxerga a foto
Antes, às vezes eu fico, poxa, eu tô sem câmera. Na verdade, a foto, ela sai, ela é criada na nossa cabeça antes de ser feita na câmera, né? Vocês conseguem visualizar. É mais, aí que é, o entendeu? Desafio, é, desafio esse, né? é esse. Que você... É você ver a fotografia antes dela ser feita. Fazer a foto e você conseguir ver, porque você olha um lugar, você fala, pô, isso aqui é fotograficamente perfeito. Aí você fotografa e fica aquele negocinho, na, mesmo na foto, você pode imprimir grande, pequeno, fica aquele... Aquilo ali que você fotografou, o que a câmera viu. Deixa eu ver se eu lembro o nome dele, eu tenho um amigo... Quando você vai acostumando a olhar, você vê que aquilo ali vai ficar, às vezes, daquele jeito na câmera, daquele jeito impressa, já vai... Tá mudando, né? Bacana demais. Fala, mano. Tinha uma comunidade chamada assim, se meus olhos tirassem foto. Aí o comentário... Boa comunidade. O que eu enxergo, eu não consigo registrar. Caraca. Aí, tem um pode só falar, pra entender, só pra você entender que eu tô falando. Tem um fotógrafo de Friburgo chamado Pedro Bessa. Ele também faz arte de fotografia. Eu não, muito bom, Pedro. Eu não vou achar a foto aqui. Mas ele demorou 6 anos pra fazer uma foto. Ele já tinha aquela foto na cabeça 6 anos antes dela ser feita. Caramba. 6 anos. Já toda montada no aplicativo direitinho. E a data que o aplicativo dava era para 6 anos à frente. Ele esperou 6 anos para fazer aquele registro. Senhor. E ficou fera? Ficou ótimo. Fotão. Fabiana Correia. Renata e Gabriel têm ótimos projetos fotográficos, além da qualidade das fotos de cada um. A natureza por olhar múltiplo. Inclusive, Fabiana, queremos você aqui, tá? E vai ser difícil, vai ter que trazer ela quase amarrada. Ela não gosta muito, né, Gabriel? É, mas tem história, tem bagagem a Fabi também, tá? A gente fez uma matéria com ela no artesanato. Ela é ótima. Ela, a Lígia e a outra Fabi também. A outra Fabiana. Que é parceira. Manda bem tudo, né? Sem dizer que a Fabiana, além do artesanato, Fabiana Correia, é uma excelente escritora, né? Então, assim. Justamente por isso. Justamente por isso. Pra bióloga. Pra falar dessa parte. Essa outra parte da Fabi Correia. Quando a gente for falar de alguma coisa literária, a gente vai te chamar, tá, Fabi? A gente quer você no SerraCast, sim. Gabriel, e aí? Agora é o momento. Ela falou dos projetos que vocês têm. A gente vai chegar no da Renata. Sim. Gabriel, e os livros? Como é que tá essa confecção? Só tem esse livro? Como é que tá sendo isso aí? Por enquanto, só tem esse livro. Que como não podia ser diferente, é sobre aves. E só de cordeiro e cantagalo. Exclusivamente cordeiro e cantagalo. E tipo, pra mostrar, e a ideia é meio que juntar, não é bem, é como se fosse só aves urbanas. É que é muito, eu comecei quando eu comecei. Então não vai ter coruja? Tem. Pombo conta? Pombo conta. Não tem no livro, mas conta. Lançar um pombão lá é sinistro. Qual é o preconceito com pombo, Gabriel? Eu não sei qual é o preconceito com pombo, mas não é. É um dos mais fáceis de fotografar. É o que mais. Sim. Que mais tem? Mais tem. E é um pombo dos, é rato quase. Pombo e pardal. É um dos menos fotografados. É porque tem muito. Porque de vez em quando. É comum, de vez em quando alguém fala, ó. Beija-flor dourado, você tirou uma vez só, pô, na sua vida. Fiz a foto do pardal. É. Nunca tinha feito naquela cidade. Nunca ninguém fez pardal naquela cidade. Tipo, acho que ia tirar foto de pardal lá em Macuco, ninguém tinha tirado. Aí. Porque o pessoal nem liga. Ah, é pardal. Ah, pardal pra você tirar foto, não. Pardal não. Coitadinho, mais extinção a ideia do. A ideia do livro foi essa, que eu sempre. Que eu comecei com essa ideia de. Ao invés de eu pegar e falar, pô, vou sair daqui, vou fazer trilha de 5 horas, andar 20 km aqui pra tirar uma foto de um bicho lá não sei aonde. Vou, legal. Só que eu queria mostrar o que tem perto da gente. Você olha pela janela, o que você tem? Vup. A ideia do livro é essa, tipo um olhar pros meus quintais. Tipo, cordeiro, cantagalo, apa, a estrada da batalha. O... E ali onde a gente mora é bom, né? Ali no IPERJ aparece um monte. No IPERJ, ali aparece muito. Os dois moram no IPERJ. Os dois. Quando for lançar, avisa a gente também, tá? Elisane da Venturini, oi mãe, boa noite, tá aqui acompanhando a gente. Irani Giron, o Parque do Desengano é o lugar ideal para excelentes fotografias. Eu conheço parte do parque, é lindo. Olha, eu ainda não conheço, mas tô querendo ir, Irani. Já tá marcando. Você não conhece? Não conheço. E a gente tá doido para fazer a matéria lá. Cara, lá tem tanta cachoeira bonita, lá tem muita vou coisa. Vou perder lá dentro. Muita coisa bacana. Céu da cachoeira, por isso é o da cachoeira. Tem muitas trilhas, tem trilhas que você consegue fazer sozinho, tem trilhas que você tem que fazer com guia, porque senão você se perde. Não, vamos porque lá. O que acontece? O Parque Estadual do Desengano,
Ele pega a Madalena, mas ele vai até a divisa com o Campos. Ele é enorme. É muito grande. Ele é muito grande. Isso eu sei. E bonito. E bonito. Ah, acompanha a cidade, né, Madalena? Ó, oh, Madalena, muito que saudade. Ó, oh, Madalena, se eu morasse lá... Fabiana Gonçalves. É uma câmera por pô, ano. Vamos falar pensou de... Pensou em quem pegar fogo. A gente vai falar de equipamento já, não fala também. Que o Jurano não vai botar nenhuma câmera lá não, cara. Não, então ele tava querendo fazer lá no Desengano. Tava aqui com um pedacinho de mato. Ele tava querendo mais. Lá como as câmeras são... A iniciativa e privada lá ajuda, também, né? Lá também eu acho que o Parque Estadual do Desengano, eles estão associados a um instituto. Né? Então, tem isso como é muito grande, tem que ter um custo muito maior para manter as câmeras. Essas lá. Essas câmeras são caras. Então eles estavam viabilizando isso lá, mas eu acho que vai fazer. Eles fazem Guapimirim. E o Juran, ele viveu um episódio bem triste ano passado, né? Ele colocou umas câmeras em Bom Jardim. Ah, roubaram a câmera. Brincadeira, velho. Aí, essa câmera. Então, aqui, o registro que ele fez, não sei se entregaram o cartão de memória. Mas o registro, que ele estava pedindo pelo menos o cartão de memória. O registro que ele fez ficou praticamente perdido. É brincadeira, cara. Então, pessoal de Cordeiro, por favor, não mexam nas câmeras. Não. Porque... O pessoal não sabe, não. É nosso patrimônio que está sendo registrado. Graças a Deus não sabe nem onde é. Porque aí, agora, com essa parte ali, eu duvido que vá. Fabiana Gonçalves. Fabi, beijo. Fabi, boa noite, amiga querida. Tá aqui, ó. O abraço aqui, o boa noite. Boa noite, meu anjo. Renata maravilhosa. Camila, negão. Camila Ferreira. Camila é sua prima, né? Isso, um beijo pra todo mundo. Dizendo lá. Que a Renata é um amor. Então, o João também faz parte do fotoclube. Pois é. Que é mesmo, João. Já tem tempo que eu não te vejo, João, cara. Vai pro fotógrafo. João tá lá. João já vai mais pra linha de fotografia de social. De evento. É, que casamento, fera. Aniversário. Mas ele faz ótimas fotografias de pôr do sol. É. Ele tem as fotografias lindas de pôr do sol. Abraço aí, João. É, moleque. Tá posso voando. Te contar como que ele... Agora? Como o João, pode, não deve. Eu nem sabia, mas ele já me seguia no Facebook e ele trabalhou no Supertal. Sim. Aí teve um dia que eu tava passando lá, passando compra, ele veio conversar comigo sobre fotografia. Eu troquei uma ideia com ele. Depois de um tempo ele comprou câmera, veio pro fotoclube, eu acho que ele gostou da conversa. Então assim, inspirou, pô. Hoje ele tá um fotógrafo maravilhoso. É, João, tá voando, moleque. O que eu ia perguntar pra vocês era até o lance da inspiração. Quem na área de vocês aí, tanto na área do Bird Watch, de fotografar os pássaros, e também na sua área também, de fotografar os ambientes, assim, que são os caras que você, cara, esses caras são... Fora de série, não precisa ser um só, pode enumerar mais, porque tem muito, olha só, eu não tenho o dom da fotografia, mas eu gosto de ver, por exemplo, a galera que tira muito bem foto, eu sigo até uns fotógrafos no Instagram, e os caras realmente são incríveis, então quem são as suas maiores inspirações, assim, do que você se propõe a fazer? A minha fotografia... Se é que tem, né? Tem, claro que tem, né? Todo mundo tem que ter um referencial na fotografia, né? Só que assim, eu sou um pouco diferente. Tem gente que vai falar assim, eu me inspirei em Sebastião Salgado, eu me inspirei no CD. Já citei esse maluco na faculdade. Eu me inspirei em não sei o quê. Cara, eu vou ser sincero com você, eu me inspirei em Juran, que é daqui de Friburgo, que é pessoa que eu conheço, que eu toco, sabe? Que eu posso dizer pra ele, Juran, eu tô com dificuldade, como é que eu faço essa foto aqui? Ele vai pegar, eu preciso melhorar isso aqui. Na Ana Gadini, que faz uma fotografia de pássaro maravilhosa, que é de Friburgo, com várias aceitações em salões nacionais e internacionais de fotografia. A gente tem aquela coisa assim, tem que admirar aquele cara que tá na mídia. Cara, mas tem tanto profissional bom. Cara, Gabriel, né? Gabriel, tudo que a gente faz junto. Né? Eu tô sempre chamo o Gabriel pra estar fazendo algumas coisas comigo. Eu acho que essas pessoas que eu sei que são de verdade, que eu posso tocar, botar a mão, assim, que são minhas inspirações. Tem um cara do Fotoclube em Friburgo, o nome dele é Carlos. Ele é um senhor já, ele tem um observatório em Friburgo. Depois, se você quiser, eu te passo... Isso é matéria, ele faz foto, de nebulosa. Fotografias que fica dias pra ser... É muito, muito, muito linda as fotos dele. Lindas demais. Caraca. Vou te mostrar depois. A cara é aqui de Friburgo. Sabe, às vezes eu mando mensagem para ele aqui no WhatsApp. E como é que é isso? Eu comecei a gostar de astrofotografia por causa de uma palestra que eu vi dele. Caramba! Assim, então o cara não precisa estar na mídia, ser um fotógrafo internacional, cara, assim. E eu acho bacana isso, de você valorizar quem tá perto de você, quem é da sua cidade. Cara, esse cara é que me inspira. Que fera. Entendeu? Tem o Fernando, né, que é o presidente do fotoclube em Friburgo.
que faz fotos do pôr do sol, ele gosta muito de fotografar no Caledônia, as fotos do cara, Fernando Lobianco o nome dele, Fernando, beijão, tá, se você assistir depois. É, pode mandar o link pra ele. Ele não veio fazer com vocês não, Fernando? Ué, Friburgo? Vem, pô, pode não. Ser que venha. Ué, vai vir, agora vai vir o Fernando. Cara, Fernando tá convidado, Fernando. Eu quero o Fernando aqui, eu quero o Fernando cara, e o cara da Nebulosa. O cara é muito bom. Ó, vou fazer. Então tá marcado, minha data, quando que a gente tem data agora? Setembro de fechou, né? Outubro, primeira semana de outubro. Eu vou conversar com eles e te falo. Os dois. Quarta ou quinta-feira. Pode marcar. Os caras são fantásticos. E são pessoas acessíveis. Porque fotógrafo é meio vaidoso. Tem fotógrafo que não gosta muito de passar pro outro. É. Porque ele faz foto, não. É, isso tem, aí não pode usar, né? Tem isso. Mas os caras são muito acessíveis. Então, assim, eu acho que a gente deve se inspirar em pessoas assim. Que fiado. Que fiado. As minhas inspirações são essas. São assim. E você, Gabriel? Ah, eu acho que eu vou meio pela linha, assim, da Renata. Eu começava... Assim, minha inspiração era como é fotografia de natureza, de animal. Eu pensava muito assim, ah, o Net, o pessoal sempre fala, ah, fotógrafo do Net Geo, com aquelas câmeras. É mesmo, né? Aí começava a me dar esses apelidos assim, eu falei, não. Aí eu comecei a descobrir que tem essa mesma galera aqui, próximo com esse mesmo olhar. Aí eu fiquei em si, minha inspiração passou a ser o pessoal aí que... Essa galera daqui, galera talentosa. Daí. Se tivesse lá na África, nesses lugares maneiros, os caras fariam muita igual ou melhor do que os caras fariam. Muita foto boa. Eu também acredito nisso. Olha, a Fabiana ainda fala assim, Gabriel Correia, melhor fotógrafo de pássaros. Tá aqui tô tentando. O reconhecimento da Fabi. É, Irani Giron. Serve Pardal. Irani farpando os pardais. Serve Pardal. Minha casa é igual praga. Olha. Posso te falar um negócio? Pardal e pombo. Pardal. Serve Pardal. Mentira, serve nada. Você não botou no livro Pardal, botei, porra. Pardal, botei. Botou, ele não botou o pombo. Pombo é difícil. Posso dizer uma coisa, cara? O negócio vai. O Pardal vai virar um beija-flor dourado se você conseguir pegar ele num bom ângulo e fazer uma foto maneira. Eu fiz uma foto na minha casa. Eu não vou achar, mas depois eu te mando. Era de um vergalhão enferrujado com uma flor nascendo, assim. No outro dia a flor tinha morrido. Um vergalhão no quintal da minha casa, você não diz. Caramba. Você não diz. Que fera. Então, assim, é o modo como você olha pra aquilo. A tal da sensibilidade, né? A gente olha pro pardal e fala, pô, o pardal. Mas se você pegar e olhar por um ângulo diferente, fazer um clique, o pardal pode virar... Tem uma beleza no pardal. Pode virar um quadro pra sua, tem uma beleza, pra sua parede. E o que poucas pessoas sabem, que tem um macho e a fêmea. O macho é um e a fêmea é diferente. É, não, assim, tem que ter macho e fêmea, mas você tá falando então, no sentido visual, né? A cor. Léo, eu admiro. Senão, como é que vai reproduzir, né? É porque do jeito que você falou, é bom te explicar. Muita gente não sabe ter macho e fêmea. É que ele é filho de biólogo, um beijo, Xerizan. Não tem jeito. Mas a gente entendeu o que você falou, Gabriel. Ó, o Alessandro tá aqui. Amigo do Serra, quer saibam que nosso município está muito bem representado por Renata como presidente do Conselho Municipal de Cultura de Cordeiro. Não sabia! Rapaz, sou. E aí, como é que tá sendo essa parte cultural? A parte cultural, ela tá num grande desafio, né? Por causa da pandemia. A gente, assim, tá com muita dificuldade de produzir cultura, até porque eu acho que a cultura tem que ser levada pro povo. E assim, você tem a internet? Tem. A internet facilitou muita coisa? Tem, mas nem todo mundo tem esse acesso. Então, a gente está esperando. Vão vir muitos projetos bons aí da Lei Aldir Blanc. Muita coisa virtual e até presencial também. Mas é um desafio, né? Cultura é um desafio, porque cultura não é muito valorizado, cultura não se tem um investimento muito, muito efetivo. Tudo que você consegue para a cultura é muito difícil. Então, assim, se não tiver uma união de poder público, né, sociedade civil, as coisas não acontecem. Então, a gente ainda está caminhando, porque até ano passado era o Alessandro, ele assumiu a Secretaria de Cultura, e eu assumi como presidente do Conselho. E assumi ainda nesse período de pandemia. Sim. Mas com a Lei Aldir Blanc e liberando, vai ter muito projeto bacana para rolar e para acrescentar muito na cultura de Cordeiro. Muito mesmo. A gente torce, porque a gente é incentivador de cultura, a gente se amarra, a gente gosta demais. Qualquer projeto de cultura que incentive a cultura, a arte. Mas a gente está aí, se quiser procurar a gente para conversar, procura que a gente está. Eu tomo à disposição. Vocês também, o projeto de vocês, manda para a gente, que é para a gente a matéria, a gente gosta bastante. Fabiana Correia, Léo, espera que apareça aqui, ó, vou cobrar.
gente vai fazer essa... Gabriel, você falou que tinha um livro só, sua mãe tá falando que tem mais um. É, ó. Tá vendo? Sua empresária tá te dedurando. De Fabiana, não, tô descobrindo agora também. Ué, Léo, você não sabia? Tô descobrindo agora, ué. Também tô descobrindo agora. Descobrindo agora. Ué, ó, tem mais um livro pra vir, ó. Gabriel tem mais um livro pra vir. Está esquecendo do livro em parceria comigo, contemplado na Lei Aldir Blanc, Asas de Poesia. Caraca, Asas de Poesia. Título, hein? Ah, poético. Título. Poético demais. Fotos de cordeiro feitas por Gabriel e escritos por mim. E aí, Gabriel? Fala desse livro aí. Ah, esse livro era... Acho que era uma ideia que a gente tinha anterior de fazer... Pegar as fotos de passarinho e transformar em... Com poesia, pra juntar os dois. Meio que pra juntar eu, sim, com... É um e-book, né, Gabriel? Com minha mãe. Aí a gente acabou que chegou aí na linha de Planck e acabou virando um projeto. Então você tá esquecendo do seu livro, rapaz, que isso? Acabou virando um projeto e lançamos aí, que vai ser em formato de e-book, aí lançamos aí. Que fera. Bacana, tô esperando demais, ali, dar prosseguimento aí pra lançar. Sim, acho fera, acho que eu quero ver, tá, Asa da Poesia, eu quero... Quero acompanhar. Cláudia Manuel, parabéns a esta dupla de grandes e talentosos fotógrafos representando Cláudia, excelente fotógrafo também. É. É. Faz uma fotografia de moda muito bacana e também ganhador de vários prêmios em concursos, tá? Que fera. Tá em cordeiro. E mais um de cordeiro não aqui, só, né? Não só o Cláudio, mas o Cláudio junto com o Moisés, eles estão fazendo um tipo de fotografia muito bacana, que é foto preta e branca, meio relacionada à moda, meio autoral. O Moisés até andou tirando umas fotografias minhas. É bem, bem, bem bacana. Ih, você tá de modelo agora? E umas fotografias, tipo, é estúdio, mas é uma coisa muito... Iluminação muito simples, coisa muito simples. É assim, é uma boa inspiração pra quem tá querendo começar a fotografar. Que é tipo, a gente sempre pensando, não, tem que ter luz, tem que ter aquilo, mega produção. Ele diz, não, é um flash, um ponto de luz só e... Com pouca coisa os caras conseguem faz fazer pouca coisa, tira, faz... Tem um bom resultado. Que tem um fiado, resultado caramba, melhor, legal. Às vezes, do que a gente botar muita luz, muita invenção de moda. É o que vocês estavam falando, né? Que é o talento do cara que é o olhar. Que prevalece, geralmente, faz, né? Faz a diferença, né? A Irani fala, Pardal, Pardal, Irani. Eu acho que bom vocês lançarem um desafio aí com foto de Pardal. Vamos hein? Lançar, quem cara, tem a melhor cara, foto quem de lançar Pardal. A melhor foto de Pardal. Não é Pardal de estrada não, é Pardal ó, mesmo. Tá lançado aqui hoje o desafio, tá lançado aqui hoje o converso lá. Ó, eu não vê. Tenho, eu não tenho. Não, tá lançado aí, quem tiver, quando que dia que a gente falou que vão vir os fotógrafos outubro. Aqui? Outubro, primeira semana de outubro, tem de hoje até a primeira semana de outubro, vamos lançar... De hoje até a primeira semana de outubro. Quem trouxer a melhor foto de Pardal ganha qual o brinde do nosso patrocinador? Fala o patrocinador aí. Qualquer um. Qualquer um, a gente negocia. A gente pede eles, a gente pede. Vai ganhar um. Vamos ganhar um açaí. Vai ganhar um açaí daqui. Mas não um copinho, mas vai ganhar um. O 5 litros. 5 litros de açaí da Drift. 5 litros de açaí da Drift. Tá valendo. Pardal, não, você não vale participar. Gabriel já tá querendo ganhar o concurso. Agora você quer Pardal agora. Você quer Pardal, agora. Ele quer Pardal, ele. Você é o geral. É, você tem que ser o juiz. Pode lançar a melhor foto de Pardal. Pode ser com celular, pode ser com câmera. Que vocês decidem, porque eu não entendo isso. A gente vai decidir no próximo programa, na primeira semana combinado, de outubro. Combinado. Confirma com lá. Tem que criar um nome pra esse concurso aí. Ah, sei lá. Pardal. Ah, vou falar. Vou falar pensa direitinho que você fala. Pensa primeiro. Caiu na internet, meu filho. Você viu que eu pausei no meio da minha fala. Melhor. Tá lançado então o desafio. Na primeira semana de outubro a gente vai trazer os amigos da Renata. Sim, dois vou grandes fotógrafos. Com eles. Se eles não vierem, a gente traz mais dois fotógrafos aqui. Sim. E a gente tem muito faz o resultado do concurso na primeira semana de outubro. Fechado? Tá valendo aí 5 litros de açaí da Drift. O Alessandro diz aqui: vem aí o concurso de fotografias Lafayette Salgado. Imagina o quanto vai ser difícil escolher e premiar. Ele falou posso disso falar um negócio? Aqui, né? E aí, Renata? Fala o primeiro concurso de fotografia que eu ganhei foi o Lafayette Salgado em 2017. Caramba! Foi o primeiro que eu participei. Eram 4 categorias, eu mandei uma foto por categoria e tive as 4 fotos aceitas. 2 em primeiro lugar e 2 em segundo. Caraca, então, que isso, foi cara. O meu primeiro concurso e tive premiação nas 4 categorias.
E fiquei entre primeiro e segundo lugar. E vai participar desse, com certeza, né? Eu agora, acho que agora... Essa agora, agora vai ser jurada, eu vou ser jurado, eles não deixam concorrer mais não. Vai ser jurada, né, negão? O Gabriel também vai ser jurado? Não sei. Ou vai participar? Gabriel, a gente gosta de concorrer, né? A gente gosta de concorrer. Ô, o cara, do Pardal aqui, pô. Ele vai lançar na cara, Pardal. Na cara dura, ele queria fechar pra ganhar, pô. Não vale não. Ah, como é que vai ser? Depois a gente manda a foto. Fotografia não tem o lírico. Não tem o lírico na fotografia não, nada disso. Vocês com a foto do Pardal, como é que vai ser? No dia lá, vocês mandam a foto no chat, a gente baixa a imagem, joga na tela, ou então a gente dá um WhatsApp na hora, escolhe na hora. A gente vai colocar as melhores fotos na tela aqui e tal, a gente vai dar um jeitinho. Fechado. Burulho, tem mais aqui? Ou a gente fechou aqui? Aqui vale a menção que Mauro Miranda tá colocando palminho aqui. God Mauro, abraço Mauro. Tamo juntasso sempre. Cadê a canequinha ali, amor? Canequinha. Aqui, aqui. Ô, Mauro, obrigado, deixa eu falar um negócio. Eu fiquei com ciúme dessa caneca, hein? Você andou, vai ter que se virar. Obrigado, tá, Mauro? Obrigado. Isso aqui é sinônimo de... Posso falar um negócio? O Mauro, ele é um excelente profissional, uma pessoa de um coração maravilhoso. Fora de série. Eu sou gestora de uma ONG, né? Pode aqui, falar da ONG também. Rede Solidária. E quem fez a logo da ONG pra mim foi o Mauro. Ele me deu a logo de presente. Então, assim, é um cara que, além de ser um excelente artista... cordeirense, que merece ser reconhecido, tem um coração enorme. Obrigado, meu amigo. Mauro é fera, a gente gosta dele demais. Todo mundo aqui é fã do trabalho dele. Um dos privilégios que a gente teve, né? Da pessoa que ele é. A gente não sabia no dia que ele fez a logo aqui, a gente não sabia. A gente ficou sabendo quando ele postou nas redes sociais. Bruno, se não for botar pergunta, não tem importância não. A gente joga, a gente agradece. Tem mais uma? Tá, a gente falei a última pergunta, depois você prepara pra gente as fotos do Gabriel e da Renata pra gente mostrar o trabalho deles. A gente tá fazendo esse charme todo aqui no final pra mostrar pra vocês ainda. Lembrando que você de casa, se tá acompanhando essa reprise, é o seguinte, galera. Se é uma reprise, é só entrar nas nossas redes sociais e entrar participando ao vivo, pra vocês saberem quando a gente tá sempre ao vivo, tá? O Cláudio tá querendo sair na frente. Concurso de fotografia de Pardal. Aí, Gabriel, me dá umas aulas pra eu ter alguma chance. Já tava, vale treinar. Até dia, primeira semana de outubro, não sei se você fala. Ô, Cláudio, eu nunca ouvi falar em concurso de fotografia de Pardal, não. A gente tá sempre inovando. É aqui. É o primeiro. Isso é loucura. Vai dar se super certo. Vocês vão ver que daqui a pouco vai ter concurso de fotografia de pombo. Vamos fazer do pombo. De tudo quanto é animal aí que tem aí em abundância. Daí vai. Daí vai. Galinha, tá valendo, galinha. Ó. Tá valendo. 5 litros de açaí, hein? Tá valendo. Urubu. É. Caraca, negão, viu uma ave preta. Caraca, só viu o vulto. Asas grandes. Rapaz, só deu pra ver o vulto batendo a asa. Yes. Burulho, joga na tela pra gente as fotos aí da Renata e do Gabriel. E você de casa ainda não acabou, a gente ainda vai fazer esse momento aqui agradecendo sempre a sua audiência. Muito obrigado, tá? Semana que vem tem SerraCast, quarta-feira às 19 horas, quinta-feira às 18h30. Beleza? A gente tá esperando vocês também. A gente anuncia no final. Sim, vamos anunciar? Já estamos. Já quer pode anunciar agora? Não, quem que vem na quarta? Eu confundi. Na quinta eu sei quem é. Na é quem inverteu a data. Sabe o que é maior? Ah, é? Não, vou anunciar não. Ah, é? Era daqui a pouco. Não. Só vamos pra anunciar. Ficar botando. Não, não pode anunciar, não. Olha lá, primeira foto de quem que é. É minha. Ah, essa aí é de Renata. Essa aqui foi lá em Sumidouro. Caraca. Na Ponte Seca? Ponte Seca. Caraca. Ruínas de Ponte Seca. Que fera, hein? Nesse dia aí foi cômico, né? Porque... Que foi isso aí, velho. O que que acontece? Eu tenho medo de altura. E pra subir lá... O marido tá rindo já. Ué, ele teve que descer do barranco. E pra subir, pra você chegar na ruína, você tem que subir um barranquinho lá, né? Uhum. Eu agarrei no meio do barranco, eu não subi nem desci. Meu Cristo. Travou. Aí eu falei assim, Renato, sobe aí pra você me tirar. Aí ele falou, não, então não vou subir não, vou descer. Aí eu fiz lá de baixo mesmo, mas a imagem lá de cima, também pelas fotos que eu vejo, é maravilhosa. Caraca, muito bonito, cara. Muito bonito. Entendeu? Essa foto aqui... Linda demais. É ali na torre do House Hotel. Sim. Ela foi aceita em dois salões nacionais de fotografia. No 8º salão da ABC Cric, de um fotoclube de São Caetano, São Paulo.
Foram mais de 1000 fotos inscritas nesse concurso. E eu consegui colocar 2 fotos entre as 100 primeiras. Caramba, essa aqui ficou na 19ª posição. Caramba! Agora, essa foto foi tirada o quê? De dia, de noite? À noite. Anoitecendo. Essa foto foi tirada mais ou menos umas 10 horas da noite. Caraca. O céu não estava tão limpo, tá vendo? Porque isso aqui, as nuvens estavam com neblina. E outra coisa, essas fotos geralmente a gente faz na lua nova. A lua tá com assim 0% de luz. Uhum. Aqui a luminosidade da lua tava mais 40%. Por isso esse efeito meio amarelado ali. Isso aqui é a luz da cidade. É a luz da cidade. Porque lá de cima, aqui ali no Rodolfo, né? Uhum. É a luz da cidade. É isso mesmo. A luz da cidade interfere. Lindíssima também. Essa aqui foi na pedreira. Pela visão, foi um pouco. Mares de morro aqui. É. Parece que tá saindo fogo ali. Isso aqui foi um incêndio que teve em Bom Jardim. Ah, aí. Caraca. Foi um incêndio em Bom Jardim. Essa foto foi feita aqui na pedreira. Foi um pôr do sol. O sol aqui, já você vê que aqui atrás, ó, esse amarelado aqui é do céu mesmo. Isso aqui é a fumaça do incêndio. Essa aqui tem um quadro na minha sala. Era uma cruz credo, né? Incêndio é uma coisa muito ruim, mas na foto. Teve uma época, né? Ano passado foi uma época que tava tendo muito incêndio em Bom Jardim. É. E esse foi um. Caramba, que fera lindo, Renato. Gabriel, chegou seu momento. Seus patinhos, Gabriel. Explica essa foto aí pra gente. Essa foto aí foi meio que por acaso. Eu meio que sabia que poderia ter eles ali. Aí eu fui meio que por acaso. Resolvi sair com a câmera. Quando eu fui lá, estavam lá. Porque foi onde? Onde foi tirada essa foi foto? Foi ali no Rodolfo, ali onde dá pra trás no Rio. Atrás do House Hotel. Ah, ali. Sim. Você já viu que atrás do House Hotel dá ótimas fotos, viu, pessoal? Ótimas fotos. Mata do posto do House Hotel, a gente tá vendo isso aí agora. Cuidado, tá? Com aquela ponte ali, tá meio falsa. Segundo terreno baldio à esquerda, não vale a pena. Léo, posso só ressaltar uma coisa? Aquela foto que eu fiz na torre do House Hotel, sim. Ela ficou em 19º no salão fotográfico da ABC Click, e ela também foi aceita no salão de fotográfico de Londrina. Para você ver, assim, mas como que é subjetivo olhar para fotografia? Em São Caetano ficou na 19ª. Uhum. Em Londrina ficou abaixo da 100ª posição, a mesma foto. Caramba! Entendeu? Então, assim, é muito subjetivo, né? Você fala, pô, a foto ficou na 19ª num salão, na outra ela vai ficar dali pra cima, uhum, né? Ela ficou pra baixo, bem pra baixo. Então, que assim, é o olhar mesmo, né? De quem tá ali de quem na tá hora. Ali na hora e de quem tá julgando também, às vezes, pra São Caetano foi um fotaço, pra Londrina não foi, entendeu? Então, assim, não tem, subjetivo, né? É muito subjetivo mesmo. Tem critério mesmo. Não, né? É escolha mesmo. É pura subjetividade. O que eles olham? Eles olham as técnicas e olham a composição e tudo mais pra você ver. Cada jurado tem uma cabeça, né? Não tem jeito. Próxima foto, Burulho. Tucano. Caraca. E aí, Gabi? Essa é aquela foto de sorte. Eu saí de casa, na linha perde. Aí eu olhei, ué, o Tucano tá ali. Voltei, peguei a câmera e... E ele não saiu. E ele não saiu. Rapaz, e Gabriel legal. Ficou procurando foto de Tucano um tempão, né, Gabriel? Querendo fazer foto. Nossa, porque lá no IPERJ já aparece muito. Parece eu fiz umas, aí Gabriel falou assim, Renato, onde esses tucanos apareceram? Que aqui. Eu falei, rapaz, aqui na árvore aqui, ó. Ele, não, eu tenho que fazer foto de Tucano. Aí depois que eu comecei atrás dele e foi. Várias apareceu. Fotos. E a curiosidade dessa foto é que não tinha nenhum sol nesse dia. Pô. Zero sol. Se é bom ou é ruim pra foto? Nesse dia foi bom. Nesse tipo de coloração dele, as preto pessoas, foi excelente. As pessoas têm uma concepção errada com relação a sol. Por exemplo, tem gente que acha que pra foto ficar bonita tem que estar aquele sol, não sei o quê. Cara, dia nublado dão as melhores fotos. Essa aí tava claro, mas tava sem sol. O preto bonitinho, eu tirei foto de um outro. O ano preto no sol, muito sol, bonito. Ficou preto meio marcado, meio... Deu muito contraste? Assim. Deu muito contraste. Que doideira. Ficou um fotaço mesmo, nossa. Olha o olho do bicho ali, o detalhe roxo. É que eu sou meio daltônico. Eu acho que é roxo mesmo, né? É roxo mesmo. Azul? Não, assim, pode ser essa aqui. Você vê que fotografia de pássaro, nossa, o interessante também. Da fotografia de pássaro é você destacar a árvore, né? Tanto que você vê que o fundo... É claro que o fundo aqui não é todo verde.
aqui tem uma profundidade de campo que não é muito grande, porque esse desfoque de fundo aqui é praticamente regra para fotografia de pássaro. Você tem que estar com o fundo desfocado para que o animal, né, Gabriel, mas seja bem focado. Fique em evidência. Fique em evidência. Sim. Como é que é o nome desse pássaro? Saíra douradinha. Ali na mata do posto. Olha aí. Por acaso, na época que dá aquele monte de flor amarela lá, acho que é girassol mexicano. Sua mãe é bióloga, você tem que acertar. Não, minha também, por isso que eu não tô chutando. Agora, se eu falo que é um girassol, eu tomo expor dentro de casa. É girassol, acho que é girassol. É girassol mesmo? Aí, sei lá se é a vez da geração. Mas olha, esse pássaro é bem brasileiro, até as cores, né? A cor dele não nega, né? Caramba, bonitaço. Muito bonito, cara. E o pessoal mesmo que tira foto de passarinho, de não sei o que, fica doido com esses cliques assim, com esse aí assim, colorido. Bem bonito. Tem mais um? Fechou? Fechamos nesse. Só uma provinha, né? Não foi? Vamos mostrar todos os trabalhos. Até é bacana para a galera que está nos assistindo, que vai nos assistir futuramente. Você que teve a oportunidade de ver um pouquinho das fotos dos dois, para entrar nas redes sociais dos dois, eles colocam bastante. Esse é o momento, lá, né? Isso aí. Até aproveitar o ensejo. Pode divulgar, fica à vontade. O meu é Oficina da Foto. Gabriel, qual é o seu perfil, Gabriel? É meio complicado. GC Balbo Monerá. Se pesquisar lá, Gabriel Correia Balbo Monerá. Gabriel GC Balbo Monerá, galera, te acha. GC? Acha. É o GC, arroba GC, arroba GC. Arroba GC. Gente, arroba GC. Assim, Gabriel, ele, além de ser um bom fotógrafo, Gabriel é um garoto muito inteligente. Uh-huh. A gente fez uma exposição no Levilete. Se fizer, é verdade, é verdade. A gente fez uma exposição no Levilete, Gabriel, ele teve a sensibilidade de colocar um QR Code com o canto de cada pássaro nas suas fotos. Então a pessoa ia lá fazer a leitura do QR Code e escutava o canto do pássaro, né? Isso é maneiro, hein? Muito maneiro bacana essa ideia, tudo, né? Maneiro demais. Júlio Henrique, chegamos. Você quer fazer a pergunta? Nosso fotógrafo aqui da TV Serra. É, o fotógrafo é Burulho. Manja nada de fotografia, gente. Cara, você tinha foto de pássaro, de céu. Vem cá, pega o microfone aqui, pô. É só pra saber por que é tão difícil tirar foto de pessoa. Por que é difícil tirar foto de pessoa? Pergunta escuringa. Não, eu acho que... Assim, é porque ser humano é complicado. Eu gosto de pessoa, tá? Não é por... Mas é o que o Leo falou. Eu gosto muito de pessoas. Mas eu não tenho essa facilidade que as pessoas têm de ficar dirigindo. Faz essa pose. Faz aquilo. Faz não sei o quê. Tem gente, por exemplo, Cláudio faz isso maravilhosamente bem. Eu acho que vai do fotógrafo. Eu não, por exemplo, eu poderia ganhar dinheiro com fotografia? Poderia. Fazendo eventos? Poderia, mas eu não gosto. Agora, eu tenho amigas que adoram fazer fotos de aniversário, de rolar no chão com as crianças. Não dá, cara. Todo meu peso não me permite isso. Mas não dá. Tem gente que gosta de fotografar só pessoas. Eu não gosto. Eu gosto de fotografar céu. Por exemplo, eu acho lindo fotografia de pássaro, gente, mas não conta comigo isso, não. Esquece. Cada um na sua, né? Eu acho que é o gosto. E aí, Gabriel, você também pensa nessa mesma linha? Nessa mesma linha. Eu acho que pessoa, né? Já tive situação de pessoa faz tudo, inventa tudo, e pessoa que fica tímido, travado. E não sai. É, e é. É bravo, né? Quando você tenta ali. E evento também que pede pra fazer milhão de fotos, tudo repetido, tudo. Vai. É, tem. Os pacotes eram fechados tudo assim, né? Mil fotos. E tal. Eu tenho dificuldade, por exemplo, com essas fotografias. Aquelas fotos que a gente fala que são as fotos convencionais, tem que ter todo aniversário. Foto atrás do bolo. Foto não sei o quê. Eu acho assim. É aquela sem graça. A visão, fica com a visão. Assim, eu acho maneiro. Uma coisa. Entendeu? Eu acho maneiro você pegar, subir no alto do morro, olhar pro céu e ver onde está a Via Láctea e aqui tá não sei quem. Então vamos fazer foto aqui, vamos fazer foto dessa constelação aqui, né? Cara, assim, e você não ter aquela preocupação de ter aquela foto que é padrão, que tem que ter em todo evento. Gabriel, por exemplo, ele gosta do desafio de ir pra mata, botar a caixinha de música dele e ficar lá esperando o passarinho. E ter a sorte de fazer um clique que nunca fez. Entendeu? Maneiro. Cara, essa sensação de encontrar. E aquele negócio, a foto que a gente faz, de vez em quando alguém para.
você viu aquele bicho, você viu aquele céu, você viu o pôr do sol. Ontem mesmo eu tava na mata, já me pararam. Não, vai ali não sei aonde que dá pra ver o cruzeiro com a lua, com não sei o quê. Já montando se a foto pra você. Foto, se for uma foto de um casamento. Ah, que legal, cobra quanto? Vou casar ali, cobra quanto? Faz ali minhas fotos. E não tem aquele... Pra vocês não tem essa mesma emoção, né? E tem uma galera que é maravilhosa tirando foto de casamento, cara. Foto de criança. Eu não posso também... De repente o cara mesmo não vai ter criado de uma foto natural. É isso que é incrível dessas áreas, tipo fotografia, que você consegue achar dentro da fotografia pessoas que tiram fotos dos demais tipos e são incríveis, tem trabalhos notórios fazendo coisas diferentes. Tem fotografia de casamento que parece pintura, mas nossa, o cara nasceu para aquilo ali, entendeu? Sim. Imagina. Eu acabo... Imagina a responsabilidade de tirar fotos no casamento. Ah, já vi quem você vai contratar para fotógrafo, se eu tô chegando. Eu? Ali. A cara dele que vai tirar foto. Vai me dar fotografia. A cara dele que vai. Ah, que vai me dar fotografia. Mentira, ele vai me dar uma sessão de fotos, com certeza. Ah, sessão de fotos. Uma sessão de fotos. Honesto. Tal. Não. O irmão do noivo não pode ser o fotógrafo, né? Não pode, mas já tem até tema. Vai ser... Wakanda. Jay-Z, Beyoncé. Wakanda é ótimo. Wakanda vai igual ele gosta. Cordeiro barra Rida. Esse vai ser o tema da... Pô, pega aqueles vestidos... É mesmo, podia se fazer um Wakanda mesmo, hein? Meter um Wakanda, é ensaio, tá? Pode ser. É ensaio, tá? Eu do T'Challa. E a noiva de... com aquela... aquelas guerreiras de Wakanda. É, pô, é isso aí, pô. Pô, ih, tem a Maria Floresta aqui já, pô. Fechou. Fechou, fotógrafo. Olha a cara dele, assim, tipo assim, viajando muito. É, chegou aí. Não. Ai, senhor, fechamos. Mas galera, depois do concurso de Pardal, olha. Começamos com o concurso de Pardal. O concurso de Pardal, tenho certeza que vai bombar. E queria agradecer vocês por estarem presentes aqui. Foi muito bacana. Ah, gratidão que a gente nossa. Proporciona conversa sobre vários assuntos. E fotografia é um assunto que está presente no dia a dia de todo mundo. Sim. Até de quem é leigo, porque todo mundo tem uma câmera no celular. Mas é sempre bom escutar a galera que é profissa e que estuda, que se dedica para isso aí. Então, esse momento é de vocês dois. Poxa, eu que agradeço, porque é bom quando a gente vê assim, o reconhecimento do trabalho da gente, principalmente na nossa cidade, né? Eu tenho muito orgulho de dizer que a maioria das minhas fotografias eu faço aqui. Porque eu valorizo, né? Eu valorizo onde eu moro, eu valorizo os meus amigos, eu valorizo o céu da minha cidade, né? Aqui, você consegue enxergar o céu. Você vai para um outro lugar aí que você não consegue. As pessoas olham foto e falam assim, cara, mas onde é esse céu? Eu falei, na sua cidade não tem céu, não? Pô, ainda mais de perto, hein? Nossa, mãe do céu. Eles falam, não, aqui a gente não vê nada. Aqui para fazer uma foto dessa a gente tem que ir para muito distante. Então, assim, gente, a nossa fotografia é isso, é valorizar o nosso espaço, o nosso ambiente, a nossa cidade. E eu que sou grata a vocês porque sempre elogiaram muito o nosso trabalho e sempre com as portas abertas para a gente. Muito obrigado mesmo. Até aí, Gabi. Pô, eu que agradeço e eu acho que... Deixa eu pensar. Você quer pensar, Gabriel? É tranquilo. Ah, eu acho que foi uma boa oportunidade. Isso que a Renata falou também, de estar registrando a nossa cidade, o nosso cotidiano. Sim. E muitas coisas, sim. Muitas fotos que a gente faz, e o Renata faz, parece que a gente foi... Fez um mega expedição, um negócio assim, incrível. Foi só ali, rapidinho, meia horinha, fez uns meia dúzia de clique e já me tirou uma foto assim, igual essa que tá aí, eu mostrando ali, ó. Que fia. Top sim, demais. Acho que isso que deu mais, sim, deu mais a... E eu acho que as pessoas podiam explorar mais, né? A cidade, né? Fica aí a dica, né? Tem muita coisa bacana, tem muita coisa bonita aqui em Cordeiro. A galera descobriu que tem aquele espaço do Cruzeiro, óbvio que o Cruzeiro chama atenção. Mas o espaço da torre, gente, já tinha tempo. Acesso, né? Óbvio que não com... Agora tá mais bonito, com a, com aquela qualidade que a gente tá vendo hoje em dia, mas assim, um espaço, né? Que sempre teve ali. Eu acho que é uma excelente atividade, né? É uma excelente atividade pra todos, né? Você tá caminhando ali no posto, cara, você tem a oportunidade de fazer fotos maravilhosas. Verdade. Com certeza. Entendeu? Galera, é isso. Gabriel, obrigado. Renata, obrigado. Galera de casa, muitíssimo obrigado. Sempre quarta e quinta-feira, quarta às 19h, quinta às 18h30. Fala, Bruno. Família acabou de acabar.
Ih, acabou. Então despede aí. Não, pode despedir, pô. Despeça. Despede aí. Valeu, tamo junto. Despede aí você hoje. Agradecer mais uma vez. Despede aí, cara, mas não solta o microfone. Não, não tem problema, não. Agradecer mais uma vez a Renata e ao Gabriel. Agradecer a você que nos acompanhou até agora. Você que vai nos acompanhar futuramente. A nossa produção que estava reduzida hoje, né? Que tá só, meu irmão. Wesley, um abraço para você e pra sua família lá. Tamo junto. E a gente se vê. Ah, não, pelo amor de Deus. Agradecer ao Ferreira Lanches, né? Pelo lanche incrível. Que a gente sempre ama, a gente se embanana aqui. Eu só não comi ao vivo porque não tem lança aquela, lança aquela. Lança aquela cheda com barba que fica maravilhoso ao vivo. E todo mundo fica me botando pilha na rua, mas todo mundo fica querendo comer. Você que quer comer esse lanche, você pode ligar lá pro Ferreira Lanches. E a gente se vê no próximo ZerraCast.